Fala galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo desse canal. O vídeo de hoje está muito interessante. É o vídeo numa XRE 300. Ela estava apresentando um barulho aí na partida elétrica. E hoje eu vou mostrar para vocês como que eu solucionei esse barulho, ok? E para você aí ó, que não me conhece, meu nome é Flaviano Araújo. Eu sou especialista em mecânica e customização de motocicletas. E também eu sou desenvolvedor de um curso de mecânica 100% online. Você faz aí no conforto da sua casa. Você aí quer aprender mecânica de uma forma simples e fácil, no conforto da sua casa? Então o link do meu curso está aí na descrição desse vídeo. É só você clicar, fazer sua inscrição e vir aprender a mecânica comigo. Lá eu vou te ensinar parte elétrica de motocicleta, injeção eletrônica e mecânica. Tudo de uma forma bem simples e fácil. Você vai se surpreender com os resultados que você vai alcançar em tão pouco tempo. Agora você aí ó, que está querendo montar uma oficina e não sabe onde comprar ferramentas, faz uma visita lá na minha loja, é www.lojadoflaviano.com.br. Lá são todas as ferramentas pensadas em mecânica de motocicletas e todas desenvolvidas junto com a gente que é mecânico. E são todas ferramentas de primeira, você pode confiar. Então pensou em ferramenta, www.lojadoflaviano.com.br. Você não vai comprar gato por lebre, tá bom? Então agora, sem mais demora, bora pro vídeo! Então pessoal, nosso vídeo de hoje é com essa bela máquina aqui. É uma XR 300, tá? Podem ficar tranquilos que o problema dela não é trinca de cabeçote, mas é um problema aí muito recorrente nesse tipo de motocicleta também, tá? Tanto na CB 300 quanto na XRE 300. Ela faz um barulho muito feio aqui, ela tá fazendo um barulho muito feio aqui na partida, tá? Na hora que a pessoa vai dar a partida, tá dando um grilado muito alto aqui na região da partida dessa motocicleta. Eu vou fazer aqui, eu vou tentar fazer aqui para vocês verem, tá? Pra vocês tentarem ouvir aí, tá? Olha lá, a gente liga a motocicleta. Eu sou muito baixinho, então não vou conseguir dar partida nela daqui. Vou abaixar ela um pouco aqui. Beleza. Então vamos ver aqui, ó. Eu vou tentar dar partida nela. Prestem atenção no som que vai dar nessa partida dessa motocicleta. Ouviram aí? Ó, mais uma vez. Vou tentar chegar o microfone bem perto aqui. Viu aí? Então tá dando aí um barulho muito feio e não tá dando partida na motocicleta. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer a desmontagem dessa parte aqui do motor, tá? Porque o problema vai estar aqui na clemareira, tá? Tem lugar que chama clemareira, tem lugar do país aí que chama placa de partida, tá? O nome certo eu acho que é placa de partida. Aqui na minha cidade a gente chama de clemareira, tá? Mas só que aí eu vou fazer o quê? Eu vou desmontar essa parte aqui, vou fazer a retirada dessa clemareira, né, dessa placa de partida e fazer a substituição dela para essa moto dar partida aí normalmente, ok? Então, bora lá? Aqui eu vou começar fazendo o quê? Vou começar tirando o óleo dessa motocicleta. Porque essa parte aqui, ela vem óleo, então, se caso eu tirar só a tampa aqui, vai espalhar óleo aqui na minha rampa toda. Então eu vou fazer o sangramento aqui, tirar todo o óleo dessa motocicleta e assim vou começar a fazer a retirada dos parafusos aqui, beleza? Então, bora lá! Então vamos lá, galera. Eu vou começar aqui fazendo o quê? Desmontando, tá? Essa parte aqui, ok? Então vou tirar essa tampinha, vou tirar essa, vou tirar a tampa principal aqui, né? Do magneto do motor, pra gente fazer a desmontagem lá da placa de partida, ok? Então vamos lá. Tirar aqui tampinha e vamos começar aqui a tirar
Então vamos lá, galera. Aqui agora, ó, a gente faz o quê? Vamos tirar essa tampinha aqui, ó, tá? Aqui vai ter uma engrenagem, aqui, ó. Vejam só, ó. Essa engrenagem aqui, tá? A gente retira. Pronto. Aí a gente tirando essa engrenagem aqui, vocês vão ver que tem um parafuso aqui, ó. Tá vendo ali? Aí a gente tem que fazer a retirada dele também. Pronto. Retirada aí. Aí essa tampa aqui agora já tá liberada. A gente vai forçando aqui e que ela vai sair, tá? Então aqui agora, ó, a gente retira aqui a tampa, tá? Aí, ó. Saiu aqui, você pode deixar ela de ladinho aqui, de pendurada, sem problema aqui. Agora a gente tem que fazer o quê? A retirada do magneto, tá? Porque a placa de partida, ela fica presa ao magneto, ok? Então agora a gente vai fazer a retirada desse parafuso aqui e colocar aqui um saca-magneto para essa peça pular para fora, beleza? Então aqui, ó, antes de eu tirar o magneto, eu vou tirar a engrenagem que toca a engrenagem da partida, tá? Essa pequenininha aqui, ó. Ok? Ela tem a arruela dos dois lados, tá? Tem uma arruela aqui. Vocês tomam cuidado aí na hora de tirar para não perder essas arruelas, beleza? Então vamos lá. Vou pegar a chave ali e vou pegar a cinta para a gente prender esse magneto. Então aqui agora, pessoal, vamos fazer aqui a retirada desse parafuso, tá? Então ele é chave 17. A gente coloca aqui e faz a retirada dele. E agora eu vou pegar aqui uma ferramenta especial que vai fazer a retirada do magneto em si agora, tá? Ele é parafusado aqui e a gente faz a força e ele desacopla essa peça aqui da motocicleta, beleza? Vou pegar ela ali agora. Então aqui, ó, nós vamos fazer o uso dessa ferramenta aqui, tá? Isso aqui é o saca que vai me ajudar a fazer a retirada desse magneto aqui, ok? Então aqui agora, ó, a gente chegou aqui, vou usar o cabo do martelo aqui para fazer um cabo de força, para eu aí fazer a retirada aqui. Esse aqui, eu confesso para você que esse é até fácil, tem vezes que a gente tem que fazer bastante força para tirar o magneto. Esse aqui saiu até bem fácil, ainda bem. E prontinho, aí ó, já está fora, tá? Então aqui agora eu vou analisar o que? Eu sei que os roletes aqui estão ruins. Eu tenho que analisar aqui se não estragou muito a engrenagem, ok? Porque essa engrenagem aqui, ó, ó, começou aqui a sair um desgaste, tá vendo? Vejam só a marca que tá aqui, ó, ó. Ó. Então aqui qual que é a minha ideia agora, tá? Primeiramente, eu vou fazer a troca da placa de partida, tá? É essa peça inteira aqui, ó. A gente vai desaparafusar ela aqui do lado de dentro. Vamos desaparafusar, fazer a retirada dela e colocar uma nova aqui, que eu acredito que vai funcionar aí perfeitamente, tá? Porque aqui só tá manchado, não tem desgaste a ponto de eu condenar essa peça aqui só porque ela tá mais escura aqui nessa parte, beleza? Então eu vou deixar ela aqui no lugar, tá? Deixar ela aqui no lugar dela aqui e vou fazer a retirada da cremareira, né? Da placa de partida aqui do magneto. Bora lá? Então aqui, pessoal, ó, vejam só. Com o auxílio aqui da cinta, eu prendi ela aqui na moça, tá? Ó. Então eu tenho que fazer o quê? A retirada desses parafusos aqui, ó. Tá vendo, ó? São aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Então eu vou fazer a retirada desses 6 parafusos aí. Eles são chave Torx. E já vou mostrar aí pra vocês como que eu vou fazer esse serviço. Então aqui, ó, vou pegar aqui a ferramenta, tá? Aqui é chave
Acho que é 40 aqui, deixa eu ver se é 40. É isso mesmo, 40. Aí aqui, ó, o que que eu faço? Eu ponho a parte maior da ferramenta lá dentro, tá? E na parte menor aqui, eu vou colocar um extensor para me ajudar aqui a fazer força, tá? Ó, aqui. E nisso eu vou fazer em cada um aqui pra... Aí. Quanto maior esse cabinho aqui, ó, menos força você vai fazer aqui para fazer a retirada dos parafusos, tá? Aí. Aí. Prontinho. Aí agora eu vou fazer o quê? Vou fazer aqui a retirada de cada um dos parafusos. E aí já volto mostrando para vocês aqui como que retira essa peça aqui do magneto, ok? Então aqui, pessoal, veja bem. Tirei todos os parafusos. Veja que eu deixei 2 aqui, tá? Sem tirar. Deixei só desenroscado. Eles estão desenroscados. Estão um pouco para fora aqui. Para quê? Para me ajudar a tirar a placa de partida lá de dentro. Que ela fica dentro do magneto. Então aqui, ó. Aí agora eu vou fazer o quê? Com bastante cuidado aqui, eu vou colocar um extensor aqui. E vou bater nele aqui, ó. Só para ele deslocar a placa de partida lá de dentro, tá? Olha lá, ó. Tá vendo que o parafuso tá entrando, ó? A placa saiu lá do outro lado. Vejam bem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Pegar um melhor ângulo aqui. Olha lá, ó. Tá solta aqui agora, ó. Tá? Se a gente não tivesse batido, ela fica lá dentro. Então fica difícil de você puxar ela, que ela fica bem agarrada aqui. Então beleza, agora a gente pode tirar os parafusos por completo para a gente fazer a substituição, colocar uma placa nova aí dentro, ok? Então aqui, pessoal, coloquei aqui de volta só para mostrar para vocês, ó, tá? Agora fica fácil de fazer a retirada. Aí, ó, tá? Placa de partida fora, ok? A gente faz uma limpeza aqui só para tirar aqui o excesso de óleo, né? Porque aqui não vai muita sujeira aqui, então tá de boa do jeito que tá aqui, olha lá, ó, tá bem limpinho, né? E a gente põe a placa nova, ok? Então nós vamos colocar aqui uma plaquinha nova, tá? É só orientar aqui os parafusos, ok, lá, ó. Essa marca de placa aqui, ela vem com essa chapinha aqui, é para segurar os roletes, tá? E é diferente, ela é diferente daquela que a gente colocou, que a gente acabou de tirar, tá? Se a gente não colocar isso aqui, esses roletes podem ficar batendo aqui no magneto e se desgastarem, ok? Então aqui, ó, é fácil, é só colocar de volta aqui a peça e a gente aparafusar pelo lado de dentro, tá? Aqui, ó, na cremareira, o que gasta? O que gasta são esses roletes aqui, ó, tá? Eles vão desgastando, aí começa a pular, né? Ali naquela engrenagem e não tem mais pressão lá naquela engrenagem, certo? Você pode notar aqui, ó, que as molinhas aí, tudo fica ruim, ó. Como é que elas já estão todas desgastadas, tá vendo? Ó, olha aqui, essa aqui tá toda esticada, ó. Então, já estava passando a hora da gente fazer a substituição dessa placa, ok? Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou parafusar, né, novamente por dentro aqui e a gente já volta colocando ela lá na motocicleta para ver se vai ficar um serviço aí 100%, ok? Então, bora lá. Então aqui, pessoal, já coloquei todos os parafusos e uma coisa importantíssima que eu esqueci de falar para vocês é o seguinte: na hora de colocar os parafusos aqui de volta, tá? Desculpe, eu não filmei isso. Vamos usar uma trava química, tá? Para fixar esses parafusos aqui de volta no lugar, tá? Porque eu não quero que esses parafusos saiam daqui de forma alguma, porque senão pode dar ruim demais. Se eles saírem aí, eles vão pegar ali a bobina, né? O estator, e vai destruir aquele estator se caso um parafuso desse arredar aqui um pouquinho para fora, já dá merda. Então, vamos lá, levar lá para a motocicleta agora e fazer a remontagem e vamos ver se nosso serviço aí ficou show de bola, ok? Então, bora lá. Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou colocar
né? Eu vou alinhar o magneto com a ponta do eixo aqui, ok? Se vocês observarem aqui, ó, no magneto, ó, tem um cortezinho, tá vendo aqui, ó? Esse corte, ó. Ele é alinhado perfeitamente com a chaveta, tá? A chaveta do magneto, né, do eixo, aqui, ó. Essa aqui, ó, ok? Então eu tenho que colocar os dois alinhados e acoplar ele ali na engrenagem, ok? Aqui, ó, é bem tranquilo de fazer esse serviço. Vou pegar aqui, fazer o alinhamento aqui da chaveta e ir só ir balançando aqui, ó lá, pronto. Ele já se encaixou. Vocês vejam aqui que, ó, que a engrenagem, ela gira para trás e para frente, ó lá, ela trava. Então ela tá no lugar dela certinho aqui, sem problema, ok? Então agora aqui eu volto o parafuso, ok? Vou pegar o torquímetro ali pra gente dar o aperto necessário aqui nessa peça, beleza? Aqui a gente não pode usar a parafusadeira a ar não, tá? Porque ela é muito forte, tá? Essa parafusadeira aqui, ela chega a 80 quilos e aqui não chega nem um oitavo dessa força, tá? Então vou lá, vou pegar o torquímetro pra gente apertar essa porca aqui agora, beleza? Então aqui, pessoal, depois de apertado aí, a gente já pode fazer a retirada da cinta, ok? Deixar ela de lado aqui. Vamos colocar de volta a engrenagenzinha dupla. Então, confere se tem arruela aqui, se tem arruela aqui. E põe ela aqui de volta, tá? Olha lá, ó. Ela entra ali, olha lá, prontinho. Gira para um lado, trava para o outro. Gira para um lado, trava para o outro. Perfeito. Esse aí é o funcionamento dela, ok? Então agora eu vou preparar aqui para pôr a tampa de volta no lugar dela aqui, ok? Prontinho aqui, com a tampa no lugar. O que eu vou fazer? Eu já vou começar a colocar os parafusos aqui de volta, tá? Só que agora eu tenho que ir colocando eles. Não posso usar a ferramenta para colocar, senão vamos supor que pega um fio de rosca ali que entra mal numa posição errada ali, pode espanar a rosca, tá? Porque a ferramenta vai empurrando o parafuso lá para dentro, né? Então aqui vou fazer o quê? Vou começar aqui a colocar na mão mesmo, ok? Então aqui, ó lá, ó, eu posso colocar, ok. Aí agora eu vou voltando todos os parafusos pro lugar, ó. Então vamos lá, já apertei todos os parafusos, já estão no lugar aqui bacana, tá? Agora eu vou colocar o que? A engrenagem, que vai aqui, que vai no motor de arranque, né? Vai ligar o motor de arranque ao sistema aqui. Então agora eu acabei de apertar, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ver se aquela engrenagemzinha ali, ó, se ela tá livre, tá lá, ó. Ó, eu consigo mexer ela com o dedo, ó, beleza? Então ela tá livre, trava para um lado e fica livre para o outro. Então a tampa tá ok, tá colocada certinho, não tem nada aí atrapalhando a partida dessa motocicleta, né? Então vamos lá, vou colocar a engrenagem aqui primeiro, tá? Então eu tenho que casar essa engrenagem aqui, ó, com aquela lá do fundo e essa aqui de cima com o motor de arranque aqui, tá? Então a gente vai com paciência aqui, a gente vai colocando ela aqui no lugar, ok? Entrou, tá vendo? Ela entrou lá, tal. Aí a gente pode colocar o eixo, tá? Prontinho. Aí, ó, ela ficou firme aí no lugar. Aí agora eu posso colocar a tampinha aqui de volta, ok? Vamos lá, limpar bem aqui a tampinha. Vamos colocá-la aqui novamente.
Pronto. Aí sim, posso colocar os parafusos aqui de volta. Aí agora falta o quê? Vou colocar óleo novamente nessa motocicleta. Essa motocicleta, a gente fazendo essa drenagem simples aqui, vai 1,5 litro de óleo. Então vou colocar o óleo ali e nós vamos ver se o nosso serviço aí ficou porreta ou não, né? Ou se a gente vai ter que reabrir aí e analisar o que está acontecendo. Bora lá? Então, pessoal, terminamos aí. Acabei de colocar o óleo aqui nessa motocicleta, já tá com o óleo lá no motor. Já tô doido para ver se o serviço ficou bom, né? Vamos descer ela aqui e vamos tentar ligar ela para ver se vai dar aquele barulho horrível ou não. Se ficou 100% aí o nosso serviço. Então vamos lá? De novo, ó. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi esse aí. Espero ter ajudado aí bastante gente com essa dica de como fazer a troca aí da placa de partida, tá? Espero ser merecedor aí do seu like, do seu compartilhamento. E se você não for inscrito ainda nesse canal, se inscreva. Aqui a gente bate um papo sobre mecânica de motocicleta durante toda a semana. E aos sábados eu trago vocês aqui para dentro da minha oficina, sempre tentando trazer conteúdo top, igual esse aqui que foi feito nessa motocicleta. Então, muito obrigado a todos aí e até o próximo vídeo. Valeu!